E aí pessoal, beleza? Aqui é o Dante Gamer, estou aqui trazendo mais um vídeo para vocês. Então galera, o que falar para vocês aqui, como vocês estão vendo já no título, sobre uma promoção que. Uma promoção não, tipo um sorteio que teve na PSN. E esse sorteio é, você poderia ganhar 100 dólares, né? Isso só aconteceu na PSN americana. Eu não sei se teve nas outras PSN, né? A da Europa, por exemplo, e as outras, eu não sei. Então, era o seguinte, era só você tinha que entrar no Twitter da PlayStation e compartilhar uma publicação que tinha lá falando sobre esse sorteio, entendeu? Isso aconteceu faz tempo já. É, esse vídeo que tá passando aí só tá passando só pra não ficar rolando, sem ter nada na tela, né? Então, ignora isso aí se você quiser, beleza? Então, é o seguinte, você tinha que compartilhar a publicação que tinha no Twitter da PlayStation e fazer isso todos os dias. Quanto mais você fizesse, você ia ter a chance de ser sorteado, né? E ganhar o código lá para você resgatar os 100 dólares na sua conta. Um amigo meu me passou essa dica, né? Eu fiz achando que não ia dar certo, né? Eu fiz, mesmo assim eu fiz. E tive essa sorte, né, de ganhar os 100 dólares, né? Então assim, eu fiquei muito feliz com isso, né? Eu não esperava ter ganho esse dinheiro e resolvi fazer esse vídeo para compartilhar com você a minha felicidade de ter ganhado, né, já que eu nunca tive sorte com esse tipo de coisa, né? Então vou estar mostrando para você na tela aí o código, né, que eu recebi, tá aí na tela. E como vocês estão vendo ali, ó, só tinha até o dia 31 para resgatar. E se eu não tivesse feito isso, eu teria perdido esse código. Mas sendo que eu recebi esse e-mail no dia 28, não, dia 24, 28. É, deixa eu só confirmar aqui. É, recebi no dia 28, que foi que eu vi, mas eu já tinha recebido esse e-mail da Sony. Com isso aí no dia 24 e eu não vi logo, véio. Então quase, se eu tivesse demorado mais um pouco para entrar no meu e-mail, eu não tinha visto isso aí. Então eu vou dar um corte aqui no vídeo, galera, e vou mostrar lá na minha outra conta e resgatando o código para vocês, né? Então se você for novo aí, já peço para você para se inscrever aí no canal e deixar o like, né? Se você também tiver participado da promoção, você comente aí abaixo no campo. E caso alguém tenha ganho também, né, fora eu, também deixa aí pra só pra gente ficar sabendo mesmo. E beleza, só isso aí, galera. Então bora lá. Então galera, beleza, eu já tô aqui de volta. Então eu tô aqui na conta que eu criei, essa conta aqui é americana, que eu criei, mas eu nunca coloquei dinheiro nessa conta, galera. Eu só criei essa conta aqui faz um tempo já. E eu só queria essa conta aqui porque eu achava que só dava para comprar com cartão de crédito nessa conta, logo no começo, quando eu criei minha conta na PSN, porque não estava aceitando meu cartão, entendeu? Eu terminei criando essa conta aqui, só que eu nunca coloquei dinheiro nela. A única coisa que eu fiz aqui, que eu comprei nessa conta, foi o Tomb Raider, que eu comprei porque quando a Sony mandou pra mim os 10 reais, que aconteceu daí um tempo aí, eles enviaram 10 reais, não, 10 dólares eles enviaram. E pra eu fiquei sabendo que pra algumas pessoas que tem PSN brasileira, eles enviaram 40 reais, né? Só que eu não foi meu caso, eu só ganhei isso aí mesmo. E no sorteio que teve, eu ganhei agora 100 dólares o código. Então eu vou colocar aqui agora para comprovar para você aí que achava que não era verdade. Então ali você tá vendo ali, eu vou colocar aqui na parte de resgatar aqui. Então eu vou digitar aqui. E então galera, se você gostar aí desse vídeo, deixa aí o seu comentário. Se você participou também, comente.
E caso você também tenha ganho, né? Também você deixa aí seu comentário para eu saber se também, beleza? Deixa eu terminar só de colocar aqui. Cadê? E aí, como vocês estão vendo, olha aí, 100 dólares adicionado. E é, claro que eu não vou. Tá aí. Eu tô muito feliz com isso, é. Pra muita gente não pode ser muito isso, né? Mas pra mim vai me ajudar muito, velho. Já dá pra dar uma boa compra de jogos aqui, se eu for, não for comprar. E como hoje é terça-feira, né? Vai ter promoção aí mais tarde. Eu vou dar uma olhadinha, porque toda terça-feira tem promoção na PSN. E eu fui felizado aí ter ganho esses 100 dólares aí, né? Então é isso aí, galera. Deixa aí seu like, comente o que vocês acharam e compartilhe, galera. Se você for novo no canal, também se inscreva, galera, beleza? Um grande abraço aí pra todos e até o próximo vídeo. Valeu, fui!